Vai, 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 vai. Tchã! Esta é ela. Maravilha. Má? Quer ver o má? Espera, espera, outra vez. A clínica da guitarra é um sítio onde podem arranjar as vossas guitarras, fazer os setups, restauros, personalizações, tudo o que seja a ver com isso. Guitarras, baixos, instrumentos tradicionais, tudo o que seja com cordas. Ok.